Deuteronômio capítulo 32, o cântico de Moisés. Então Moisés pronunciou integralmente as palavras desse cântico aos ouvidos de toda a congregação de Israel. Inclinai os ouvidos, ó céus, e falarei, e ouça a terra as palavras da minha boca. Proteja a minha doutrina como a chuva, destila a minha palavra como orvalho, como chuvisco sobre a relva, e como gotas de água sobre a erva. Porque proclamarei o nome do Senhor, engrandecei o nome, o nosso Deus, eis a rocha. Suas obras são perfeitas, porque todos os seus caminhos são juízo. Deus é fidelidade, e não há nele injustiça. É justo e reto. Procederam corruptamente contra ele. Já não são meus filhos, e sim, suas manchas é geração perversa e deformada. É assim que recompensas ao Senhor, povo louco e ignorante. Não é ele teu pai que te adquiriu e te fez e te estabeleceu? Lembra-te dos dias da antiguidade. Atenta para os anos de gerações e gerações. Pergunta a teu pai e ele te informará. Aos teus anciãos, e eles te dirão quanto o Altíssimo distribuía as heranças às nações, quando separava os filhos dos homens uns dos outros, fixou os limites dos povos segundo o número dos filhos de Israel, porque a porção do Senhor é esse povo, Jacó é a parte da sua herança. Achou uma terra deserta, no ermo solitário povoado de uivos, rodeou e cuidou dele, guardou uma menina dos olhos, como a águia desperta a sua ninhada e voeja sobre os seus filhotes, estende as asas e tomando-as os leva sobre elas. Assim só o Senhor o guiou, e não havia com ele Deus estranho. Ele o fez cavalgar sobre os altos da terra, comer as messes do campo, chupar mel da rocha e azeite da dura pederneira, coalhada de vacas e leite de ovelhas, com a gordura dos cordeiros, dos carneiros que pastam em Baçã, e dos bodes, com o mais escolhido o trigo, e bebeste o sangue das uvas, o mosto, mas engordando-se, ó meu amado, deu coices, engordou-se, engrossou-se, ficou nédio, e abandonou Deus que o fez. Desprezou a rocha da tua salvação, com deuses estranhos, e provocaram a zelos, com abominações o irritaram. Sacrifícios ofereceram aos demônios, não a Deus, e deuses que não conheceram, novos deuses que vieram há pouco, dos quais não se estremeceram seus pais. Olvidaste a rocha que te gerou, e te esqueceste do Deus que te deu o ser. Viu isso o Senhor e os desprezou por causa da provocação de seus filhos e suas filhas. E disse, esconderei deles o rosto, verei qual será o seu fim, porque são raça de perversidade, filhos em quem não há lealdade. A zelos me provocaram com aquilo que não é Deus,
com seus ídolos me provocaram a ira, portanto, eu os provocarei a zelos com aquele que não é povo, com louca nação o despertarei a ira, porque o fogo se acendeu ao meu furor e arderá até o mais profundo do inferno. Consumirá a terra as suas messes e abrasará os fundamentos dos montes. Amontoarei males sobre eles, as minhas setas esgotarei contra eles. Consumidos serão pela fome, devorados pela febre e peste violenta, e contra eles enviarei dentes de feras e ardente peçonha de serpentes do pó. Fora devastará a espada em casa o pavor, tanto ao jovem como à virgem, tanto à criança de peito como ao homem encarnecido. Eu teria dito, por todos os cantos espalharei, e farei cessar a sua memória dentre os homens. Se não tivesse recaído a provocação do inimigo, para que os seus adversários não se iludam, para que não digam, a nossa mão tem prevalecido e não foi o Senhor quem fez tudo isso, porque o meu povo é gente falta de conselhos, e neles não há entendimento. Tomara fosse eles sábios, então entenderiam isto e atentariam para o seu fim. Como poderia um só perseguir 1000 e 2000 fazerem fugir 10.000, se a sua rocha luz não vendera e o Senhor luz não entregara? Porque a rocha deles não é como a nossa rocha, e os próprios inimigos o atestam, porque a sua vinha é de vinha de Sodoma e dos campos de Gomorra, e as suas uvas são uvas de veneno, seus cachos amargos, o seu vinho é ardente veneno de répteis, é peçonha terrível de víboras. Não está isto guardado comigo, selado nos meus tesouros? A mim me pertence a vingança, a retribuição a seu tempo, quando resvalar o seu pé, porque o dia da sua calamidade está próximo, e o seu destino se apressa em chegar, porque o Senhor fará justiça ao seu povo e se compadecerá dos seus servos, quando vir que o seu poder se foi, e se já nem há escravo nem livre, então dirá, onde estão os seus deuses e a rocha em que confiavam? Deuses que comiam a gordura de seus sacrifícios e bebiam o vinho de suas libações. Levantem-se eles e vos ajudem, para que haja esconderijo para vós outros. Vede agora que eu sou, eu somente, e mais nenhum Deus além de mim. Eu mato e eu faço viver, eu firo e eu saro, e não há quem possa livrar alguém da minha mão. Levanto a mão aos céus e afirmo por minha vida eterna, se eu afiar a minha espada reluzente e a minha mão exercitar o juízo, tomarei vingança contra os meus adversários e retribuirei aos que me odeiam. Embriagarei as minhas setas de sangue. A minha espada comerá a carne do sangue dos mortos e dos prisioneiros, das cabeças cabeludas do inimigo. Louvai, ó nações, o seu povo, porque o Senhor vingará o sangue dos seus servos. Tomará vingança dos seus adversários e fará expiação pela terra do seu povo.
Veio Moisés e falou todas as palavras deste cânticos aos ouvidos do povo, ele e Josué, filho de Nun. Tendo Moisés falado todas estas palavras a todo o Israel, disse-lhes: aplicai o coração a todas as palavras que hoje testifico entre vós, para que ordeneis a vossos filhos que cuidem de cumprir todas as palavras desta lei. Porque esta palavra não é para vós outra coisa vã, antes é a nossa vida, e é por esta mesma palavra, prolongareis os dias na terra, a qual, passando o Jordão, ides para possuir. Naquele mesmo dia falou o Senhor a Moisés, dizendo: sobe a este monte de Abarim, ao monte Nebo, que está na terra de Moabe, defronte de Jericó, e vê a terra de Canaã, que aos filhos de Israel dou em possessão. E morrerás no monte ao qual terás subido, e te recolherás ao teu povo, como Arão, teu irmão, morreu no monte Or, e se recolheu ao seu povo, porquanto prevaricaste contra mim no meio dos filhos de Israel, nas águas de Meribá, de Cádiz, no deserto de Zim, pois não me santificaste no meio dos filhos de Israel, pelo que verás a terra defronte de ti, porém não entrarás nela, na terra que dou aos filhos de Israel. Louvado, exaltado, engrandecido seja o nome do Senhor. Aleluia.